Lareira funcional e bonita. Este aquecedor de chama simulado. O ar quente circula rapidamente por toda a sala. A iluminação por chamas contribui para o ambiente. Todo o corpo está quente. Confortável e cicatrizante. O material retardador de chama é seguro e protegido. Plataforma de dupla finalidade. No verão também pode superar ventos frios.